Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou passar para vocês mais um motivo que vocês podem estar fazendo uma saída de praia bem simples, tá? E são 16 motivos para frente e 16 motivos para as costas, tá? Em cada fileira são 4 motivos. Então, aqui 4, 8, 12 e 16, ok? Vou passar para vocês como emendar e também dar uma dica de acabamento, ok? Então, para começar, eu vou fazer um laço mágico com uma e duas voltas, ok? Então, aqui eu vou subir uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Eu vou trabalhar aqui ponto alto triplo de 3 laçadas, ok? Eu vou fazer aqui dentro do arquinho 20 pontos, contando com essas 5 correntinhas aqui, tá? Então, 3 laçadas e faço meu ponto alto triplo, ok? Então, quando aqui tiver 20 pontos, eu volto aqui pra gente continuar. Então, aqui, pra eu saber qual puxar, tá? Eu pego esse fiozinho aqui e dou uma puxadinha de leve, tá? Então, é esse aqui que tá encolhendo, tá vendo, ó? Esse aqui, tá? Então, é ele que eu tenho que puxar, ok? Então, eu vou segurar aqui e puxar aqui o fio. Eu vou puxando, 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 tá? Aí, eu deixo aqui e pego esse fio e puxo, ok? Ó, tá bom? Bem facinho. Então, aqui, pra continuar, eu vou aqui na quinta correntinha e fecho com um ponto baixíssimo. Então, a segunda carreira. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Uma, duas, três laçadas. Aqui no ponto seguinte, um ponto alto triplo. Aqui. Uma, duas, três correntinhas. Três laçadas no ponto seguinte, um ponto alto triplo. Então, é assim que eu vou trabalhar essa carreira, tá? Faço um ponto alto triplo, três correntinhas, e no ponto seguinte, um ponto alto triplo. Ok? E é assim que eu vou dar a volta. Então, aqui para terminar, as três correntinhas. Aqui, um, dois, três, quatro, aqui na quinta correntinha, um ponto baixíssimo. Vou entrar dentro desse espaço, um ponto baixíssimo, uma correntinha, e aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas, no próximo espaço, um ponto baixo. Agora, é só repetir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. No próximo espaço, um ponto baixo. Então, é assim que eu vou seguir fazendo, dando a volta. Então, aqui para terminar, eu vou fazer assim. Uma, duas, três correntinhas. Uma laçada. Vou vir aqui no ponto baixo onde eu iniciei. E vou fazer um ponto alongado. Então, aqui eu tiro um. Tiro dois e tiro dois, ok? Então, a carreira 4. Uma correntinha, aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo.
2, 3, 4, 5, 6, 7 correntinhas no próximo, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, aqui no próximo, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas. Aqui no seguinte, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 correntinhas. Aqui na próxima, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui no seguinte, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui no seguinte, um ponto baixo. Então, aqui eu fiz 3 argolinhas de 7 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E aqui no seguinte, um ponto baixo. Então, aqui eu tenho 4 argolinhas de 7 correntinhas. Agora, eu vou repetir a de 15 correntinhas, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 correntinhas. Aqui um ponto baixo, tá? Então agora é só repetir: 4 de 7, 1 de 15. 4 de 7, 1 de 15, ok? Então, aqui para terminar, uma, duas, três correntinhas, uma laçada, aqui onde eu iniciei, um ponto alongado, ó, ponto alto alongado, ok? Uma correntinha, aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no espaço, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Aqui no espaço, um ponto baixo. Agora, eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 correntinhas. Eu vou dar duas laçadas, tá? E vou contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na sétima correntinha, um ponto alto duplo sem terminar. Duas laçadas, novamente nesse mesmo lugar. Mais um ponto alto duplo sem terminar. Duas laçadas, nesse mesmo lugar. Mais um ponto alto duplo sem terminar. E vou repetir mais uma vez. Então, aqui eu vou fazer 4 pontos altos duplos fechados juntos. Aqui eu dou uma laçada, arremato, deixando 2 e arremato. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 correntinhas. Aqui nessa argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no próximo espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. No próximo espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. No próximo espaço, um ponto baixo. Agora eu vou repetir novamente o cantinho, tá? 10 correntinhas, e aqui na sétima correntinha, 4 pontos altos duplos fechados juntos. 10 correntinhas, ponto baixo na próxima argolinha. 5 correntinhas, ponto baixo na próxima argolinha, tá? E assim eu vou até o final. E essa daqui é a última carreira. Então agora eu vou passar para vocês como emendar, ok? Então, aqui eu fiz a bolinha, tá? No cantinho. Vou pegar na outra bolinha, aqui,
dessa forma, ficando avesso com avesso, tá? E aqui eu vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Aqui na pecinha da frente, um ponto baixo, duas correntinhas. Aqui atrás, aqui onde tem cinco correntinhas, um ponto baixo, duas correntinhas na da frente, no próximo espaço, um ponto baixo, duas correntinhas no de trás, um ponto baixo, duas correntinhas aqui na frente, um ponto baixo, duas correntinhas no de trás. Um ponto baixo, ok? Duas correntinhas no da frente, um ponto baixo. Agora eu vou fazer outro cantinho. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas, duas laçadas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui na sétima correntinha, um ponto alto duplo. Sem terminar, aqui dois, três e quatro, ok? Arremato, deixando dois e arremato. Vou aqui na outra peça, bem no cantinho. Onde tem a bolinha e faço um ponto baixo, ok? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Venho aqui no da frente, aqui na argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no próximo espaço, um ponto baixo, tá? Então, essas bolinhas elas vão ficar aqui, ok? Então, quando você juntar as próximas aqui na parte de cima, tá? Aqui ela vai ficar até uma florzinha, né? Vai formar uma florzinha, ok? Vai ficar assim, ó, tá bom?